senhor baixigodo com uma senhora alta e magra querendo instalar-se no alto da arquibancada, pediu licença à senhora baixigoda e ao senhor alto e magro que estavam sentados embaixo. O senhor alto e magro levantou-se, mas a senhora baixigoda não. A senhora alta e magra passou, mas o senhor baixigodo não. Então a senhora alta e magra voltou do alto, mas tropeçou no senhor alto e magro e caiu para baixo em cima da senhora baixigoda. O senhor alto e magro abaixou para ajudar, mas caiu para baixo e bateu no senhor gordo e baixo, que foi para o alto. Quando o alto e magro puxou de baixo a perna gorda da gorda baixa, o baixo gordo gritou alto que a perna gorda era sua e ainda embaixo mordeu a perna alta do alto magro. De raiva, o gordo baixo, de gordas baixas pernas, engordou de ódio o gordo e beliscou a perna magra da alta magra de altas pernas magras. A baixa gorda puxou a alta magra para o alto, mas saiu para baixo, porque para o alto, tendo que passar pelas altas pernas da alta magra de altas pernas magras, havia o perigo de suas gordas pernas de baixa gorda de novo trançarem com as gordas pernas do baixo gordo de gordas pernas baixas, e até com as altas pernas magras do magro alto de altas pernas magras. Fim. Construímos esse rápido roteiro da poesia brasileira, que não pretende nem encerra qualquer avaliação das obras ou autores aqui apresentados. Dentro de nossas possibilidades, buscamos plasmar alguns dos grandes voos literários acontecidos no Brasil. A carta de Pero Vaz de Caminha. A carta de Pero Vaz de Caminha, comunicando ao rei Dom Manuel sobre o descobrimento das novas terras, representa a nossa certidão de batismo. Primeiro marco de uma literatura que muito tempo levou para achar o seu próprio caminho. Mas achou. Com vocês, um trecho da carta pelo próprio Pero Vaz. Teatral de que temos notícia se deu em um estrado sobre o adro da Capela de São Lourenço,
tendo por pano de fundo a fachada do próprio templo. Intervém na cena cerca de 20 personagens e o alto consta de 5 atos. A festa da Capela de São Lourenço foi escrita em 3 idiomas, o tupi, o português e o espanhol. A seguir, um trecho de Guaxará, Rei dos Demônios. Segundo ato, primeira cena. Thank you.
Menezes, quem sobe ao alto lugar que não merece, homem sobe, asno vai, burro parece, que o subir é a desgraça muitas vezes. A fortunilha, autora de entremeses, transpõe em burro herói que indigno cresce, desandado, e logo homem parece que é discreta a fortuna e seus reveses. Homem, seria o que foi, Vossa Senhoria, quando pisava da fortuna roda? Burro foi ao subir tão alto clima, pois alto, vá descendo onde jazias, verá o quanto melhor se lhe acomoda ser homem embaixo do que burro em cima. Thank you.
Minha terra tem palmeiras, onde canta o sabiá. As aves que aqui gorjeiam, não gorjeiam como lá. Nosso céu tem mais estrelas, nossas várzeas têm mais flores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida mais amores. Em cismar, sozinho à noite, mais prazer encontro eu lá. Minha terra tem palmeiras, onde canta o sabiá. Minha terra tem primores, que tais não encontro eu cá. Em cismar, sozinho à noite, mais prazer encontro eu lá. Minha terra tem palmeiras, onde canta o sabiá. Não permita, Deus, que eu morra, sem que eu volte para lá. Sem que desfrute os primores, que eu não encontro por cá. Sem que ainda viste as palmeiras, onde canta o sabiá. Thank you.
ó mariquinhas, que não crês nas juras minhas, que nunca cumpridas são. Mas se eu não te jurei nada, como hás de tu estouvada saber se as cumpro ou não? Tu dizes que eu sempre minto, que protesto que não sinto, que todo poeta é vário, que é borboleta inconstante. Mas agora, neste instante, eu vou provar-te o contrário. Vem cá sentar ao meu lado, com esse rosto adorado, brilhante de sentimento, ao colo, braço cingido, olhar do meu embebido, escuta o meu juramento. Espere que nessa fronte, assim parece no monte, ao bolírio debruçado, agora se identifias, fica sério, não te rias, o juramento é sagrado. Eu juro sobre as tranças e pelas chamas que lanças desses teus olhos divinos. Eu juro, inocente, embalar-te docemente ao som dos mais ternos hinos. Pelas ondas e pelas flores que se estremecem de amores, da brisa ao sopro lascivo, eu juro, por minha vida, deitar-me aos teus pés, querida, humilde como um cativo. Pelos lírios, pelas rosas, pelas estrelas formosas, pelo sol que brilha agora, eu juro dar-te, Maria, 40 beijos por dia e 10 abraços por hora. O juramento está feito, fundido com a mão no peito, apontando ao coração. E agora, por vida minha, tu verás, ó moreninha, tu verás se eu cumpro ou não. Pelas chagas rocheadas da flor do maracujá,
pelo mar, pelo deserto, pelas montanhas, sinhá, pelas florestas imensas que falam de Jeová, pela lança ensanguentada da flor do maracujá, por tudo que o céu revela, por tudo que a terra dá. Te juro que minha alma de tua alma escrava está. Guarda contigo este emblema da flor do maracujá. Não se cansem os teus ouvidos de tantas rimas, Enhá. Mas ouve o meu juramento, meus cantos ouve, Sinhá. Te peço pelos mistérios da flor do maracujá. Meu Deus, meu Deus, que horror! Era um sonho da
águas vagas, de teu manto este borrão, astros, noite, tempestades, rolai das imensidades, vaguei os mares, Tupão! Ontem, a serra leoa, a guerra, a caça ao leão, o sono dormido à toa sobre as tendas da amplidão. Hoje, o porão negro, fundo e vértigo apertado em mundo, tem da peste por jaguar. E o sono sempre cortado pelo arranco do finado e o bate de um corpo ao mar. Ontem, era a liberdade, a vontade por poder. Hoje, o cúmulo da maldade, nem sou livre para morrer. Senhor Deus dos desgraçados, dizem-lhe vós, Senhor Deus, se eu delírio, se é verdade, tanto horror perante os céus. Demais a datas e critérios, escolhemos como representantes dessa escola dois grandes poetas, Raimundo Correia e Olavo Bilac. Raimundo Correia, autor de sonetos maravilhosos, ficou perenamente celebrizado por um de seus sonetos. Música.
fim, dezenas de pombas vão-se dos pombar. Apenas raia sanguínea e fresca madrugada. E à tarde, quando a rígida noitada sopra, aos pombais de novo elas, serenas, ruflando as asas, sacudindo as pernas, voltam todas em bando e em revoada. Também, dos corações onde abotoam, os sonhos um por um céleres voam, como voam as pombas dos pombar. No azul da adolescência, as asas soltas fogem, mas aos pombais, as pombas voltam, e eles, aos corações, não voltam mais. Thank you.
vagabundo. No teu rosnar sonolento leva ao longe este lamento, além do escárnio do mundo. Que a tua sombra me envolva, que o teu vulto me console, o meu sentimento role e nos astros se dissolva. Que eu me liberte das ânsias, de ansiedades me libertes, pairando no espaço inertes, das más longínquas distâncias. Quero perder-me a fundo no teu segredo nevoento, ó, velho velado vento, velho vento vagabundo. Oh,
inferno e... Mínima! Raquítica! Quebra a força secreta que amarra! Mas depois... E quase morta... Esbarra no olhão da língua paralítica! Cavalcante e Anita Malfatti, só para citar os mais famosos. Para não entrarmos em questões de tertúlia ou de controvérsias acerca da importância de um ou de outro, escolhemos para representar a poesia brasileira da famosa Semana para cá, ou se preferirem, para representar a escola modernista, os poetas que mais nos falam a sensibilidade e a razão. Manuel Carneiro de Souza Bandeira Filho, ou simplesmente Manuel Bandeira. Pessoa poesia, tuberculoso a vida inteira, lírico, romântico, irônico. Alta noite.
e no planeta um jardim. E no jardim um canteiro. E no canteiro uma violeta. E sobre ela o dia inteiro, entre um planeta e o sem fim, a asa de uma borboleta. Posso ficar com ele, se a senhora fizer bolsa.
só para lhe satisfazer, não por mim. Não quero homem. Olhei para o vosso pai, os olhos dele pediam. Olhei para a dona Queen, os olhos dela gozavam. Seu vestido de renda de colo muito embaçado, mais mostrava que escondia as partes da pecadora. Eu fiz o meu pelo sinal, me curvei e disse sim. Saí pensando na morte, mas a morte não chegava. Andei pelas 5 ruas, passei ponte, passei rio, visitei nossos parentes. Não comia, não falava, tive uma peregrinação, mas a morte não chegava. Fiquei fora de perigo. Fiquei de cabeça branca, perdi meus dentes, meus olhos, costurei, lavei, fiz doce, minhas mãos se escalavraram, meus anéis se dispersaram, minha corrente de ouro pagou conta da farmácia, o vosso pai sumiu do mundo. O mundo é grande e é pequeno. Um dia a dona soberba me apareceu já sem nada, pobre, desfeita, mofina, com sua trouxa na mão. Dona, e disse baixinho, não te dou vosso marido que não sei onde ele anda, mas te dou esse vestido, última peça de luxo, que guardei como lembrança daquele dia de cobra da maior humilhação. Eu não tinha amor por ele. Ao depois, amor pegou. Mas então, enjoado, me disse que só gostava de mim como eu era dantes. Me atirei às suas plantas, fiz toda sorte de dengo. No chão, rocei minha cara, me puxei pelos cabelos, me lancei na correnteza, me cortei de canivete, me atirei no sumidouro. Teve fel e gasolina, rezei 200 novenas, dona. De nada adiantou. Vosso marido sumiu. Aqui trago a roupa que recorda meu mal feito de ofender dona casada pisando em seu orgulho. Olhei para a cara dela. Que de olhos cintilantes. Que de graça de sorriso. Que de corpo de camélia, que de cinturinha delgada, como jeitosa, que de pezinhos calçados em sandálias de cetim. Olhei muito pra ela, boca não disse palavra. Peguei o vestido e pus naquele prego da parede. Ela se foi de mansinho. E já na ponta da estrada, vosso pai aparecia. Olhou para mim em silêncio, mal reparou no vestido e disse apenas: mulher, põe mais um prato na mesa. Eu fiz. Ele se assentou, comeu, limpou o suor. Era sempre o mesmo homem. Comia meio de lado, nem estava mais velho. O barulho da comida na boca me acalentava. Me dava uma grande paz. Um sentimento esquisito de que tudo foi um sonho. Vestido não há. Nem nada. Minhas filhas, eis que ouço vosso pai subindo a escada.